मनुष्य जीवन में सबसे बड़ी शक्ति है उसकी संकल्प शक्ति. Eu não estou recebendo a tradução. संकल्प से शक्ति जमा भी होती है, संकल्प से शक्ति यूज भी करते हैं और संकल्प से शक्ति खो भी देते हैं. है तो बहुत सूक्ष्म बात, लेकिन हम सभी जो अभ्यास करते रहे हैं कि संकल्पों पर ध्यान रहे, तो उनको इस बात की समझ आती है कि कौन से संकल्प करने से शक्ति जमा होगी. आत्मिक स्थिति है, परमात्मा की याद है, अपने स्वधर्म में टिको, अपने घर की याद करो. हमेशा हर एक के प्रति शुभ भावना, शुभ कामनाओं, तो संकल्प, ऐसे संकल्पों से शक्ति बनती है. और समय पर शक्ति को यूज भी करना चाहिए. कभी सहन शक्ति चाहिए. Desculpem, eu não sei o que está acontecendo, mas eu não estou recebendo o inglês. Usse bhi shakti banti hai. Sahan shakti badhti jayegi, use karenge to. Lekin koi paristhiti aayi, koi baat aayi aur sahanshilta nahi hai. Ok. Se há alguma situação e não temos o poder de tolerar, como podemos, então, acumular se não tivermos esse poder? Este poder de tolerância, então, é uma virtude e também um poder. Então, continuem a usar as virtudes e elas se tornarão poder. Terceiro é, como vocês perdem seus poderes com seus pensamentos? Se estiverem desperdiçando pensamentos. Isso é algo tão sutil. Os poderes são, os pensamentos são a fundação, vocês podem acumular, vocês podem usar ou perder. E agora é a hora. Todos os nossos pensamentos temos de prestar atenção neles, refletirmos e contemplá-los. O que acontecerá se pensarmos sobre isso, refletirmos sobre isso? Se a gente pensar demais, o que é que acontece? Uma coisa é que estamos pensando inutilmente. Isso é a nossa natureza. Quando há um pensamento, você vê como o drama e baba e os seus pensamentos vão se manifestar. Antes, a gente ficava pensando em qualquer coisa, simplesmente ficávamos pensando e aí falávamos. E quantas vezes a gente ficava pensando em alguma coisa e agora o que fazemos? Se a gente tem algum pensamento inútil ou qualquer outro, simplesmente lembrem-se de Baba e os pensamentos se manifestarão. Não pensem demasiadamente, não usem demais seus pensamentos. Seu intelecto deve estar claro, limpo e calmo, quieto. Baba nos diz para acumularmos o poder de silêncio. Como então podemos acumular este poder de silêncio? O que estamos pensando? Vocês sabem que esse pensamento se manifestará. Estávamos conversando ontem sobre quaisquer pensamentos que emerjam, tudo que nós fizemos. E então eu simplesmente dou meu pensamento a Baba e falo, Baba, cuide disso. Este é o sentimento de ser rendido.
Então, você sente que Baba fará aquilo, Baba vai cuidar daquilo. Então, ok, a gente dá para Baba. E então, por que criamos pensamentos repetidos sobre aquilo? Se você deu aquilo para Baba, então coloque em um ponto final. Mas isso, para isso, nós precisamos colocar um ponto final. Isso nós temos de fazer, não é Baba que vai fazer. Veja, então, que quaisquer obstáculos que existam, com a ajuda de Baba, os obstáculos serão removidos. Na forma sutil, precisamos prestar esta atenção. Temos de acumular poderes. Neste momento, temos de prestar atenção, acumular poder e não perdê-los. Para mim, se surgir algum pensamento, quando surge algum pensamento, eu dou para Baba. Por que, que eu estou pensando nisso? Dê a Baba. Se você faz isso e ainda pensa sobre aquilo, Baba vai pensar, ok, deixa que ela faça isso. Mas, de acordo com o drama, como as coisas estão acontecendo, vamos supor que você tem algum pensamento à noite. Você não pode fazer nada sobre aquilo. O drama está se movendo. E Baba também está sempre ali para cooperar em cada situação. Se você tem algum pensamento elevado, às vezes leva tempo para isso acontecer, mas acontece. Esta rendição significa o quê? Render a Baba e depois render simplesmente, ponto final. O que fazemos? Não controlamos nossa mente. Não a controlamos. Nós colocamos um ponto final, tentamos fazer isso, mas os pensamentos na mente, Baba sempre nos diz, quaisquer direções que você quer dar ao seu pensamento, você pode fazer. Vocês têm esse poder, mas precisam de prática. Eu, a alma, estou nessa consciência de ser uma alma, isso também é uma prática. Portanto, os pensamentos, pelo tempo que você quiser ficar naquele pensamento, você pode fazer isso, você pode se estabilizar naquele estágio, vocês podem fazer isso. O título de Baba é Removedor de Tristeza e da Dor de Felicidade. Portanto, estou invocando e lembrando de Baba nessa forma. Então, lembrem-se de Baba e deem orientações para sua mente, para que ela vá para o lar. 5 minutos, 10 minutos, o quanto vocês quiserem. Então, Baba diz, filhos, esta idade da confluência é benevolente, pensem nisso. Aí começamos a pensar e Baba aí fala, pense sobre suas formas, suas 5 formas, façam esse exercício e aí a gente faz. Ou seja, isso prova que sua mente não está nos... que sua mente está sob seu controle e você pode dar direções a ela. Então, cada uma da prática de situações, Baba nos diz que quaisquer situações que existam, vocês podem transformá-la, emergindo seu estágio em 1 segundo, porque vocês praticaram muito isso. Com prática, vocês podem se tornar sem corpo em 1 segundo. Certa vez, Babidada Vyakt estava dizendo, é a hora que você tem de praticar, não é na hora que você precisa. Não. Vocês têm de praticar. Eu sou uma alma sem corpo. E se estabilizar naquele estágio. Vocês precisam desta prática e manter seu registro. Eu sou uma personificação de paz. Criem esse pensamento. Eu, a alma, sou a personificação de paz. Ou
talvez agora mesmo eu tenha de me estabilizar na forma divina. Então, estabilizem-se em um segundo. Coloquem um ponto final dentro do Ababa, rendam tudo a Baba e continuem a praticar. E com a prática, seu estágio ficará estável. E o que acontecerá então? Baba está nos guiando para isso e com pensamentos podemos emergir esse estágio. E se você quiser ficar em silêncio, se naquela hora estivermos sem paz, o que acontecerá? E se algumas palavras emergirem, o ambiente está perturbando, isso então prejudicará meu estágio de ser pacífico. Então, fale para sua mente. Fique em silêncio. Paz é seu sanskar original. Então, criem esse pensamento e experimente-se como uma alma pacífica e fique além, vá além. Se qualquer situação vier, vá além, crie o pensamento e verifique se você consegue se estabilizar naquele pensamento. Às vezes conseguimos, às vezes não. Agora é a hora que sempre que vocês precisarem, vocês podem emergir aquela situação, porque este momento, essa época é tão delicada. A época é delicada, vocês têm de usar seu estágio poderoso e também vocês precisam dele no serviço. Então, vocês precisam de seu estágio poderoso em todas as situações e também no serviço de Baba. Vocês precisam, então, acumular um bom estoque de pensamentos puros. Nas nossas palavras não deveria haver nada inútil. Se vocês praticarem, isso será possível. Vocês serão bem-sucedidos. Vocês nunca sentirão, eu tenho esse pensamento, não sei se isso vai se manifestar ou não. Não, se vocês criaram um pensamento poderoso, puro, desculpe, aquilo se manifestará. Nas escrituras, eles falam de uma guerra, de flechas. Por um lado, eles atiram a flecha e do outro lado, outra flecha poderosa também surge. O que é isso? São nossos pensamentos. Se alguém está criando pensamentos para nós, eles não podem nos tocar. Se nossos pensamentos forem puros, elevados, mas se meu pensamento não for puro, eu posso sentir que aquela pessoa não está tendo bons sentimentos para mim. Hoje, o dia inteiro, estava pensando, não é só como colocar um ponto final, não é só render-se. Nós também deveríamos usar nossos pensamentos, criar nosso estágio e, para isso, praticar. Nossos pensamentos se manifestarão então e tudo se tornará bem-sucedido e nunca sentiremos que nossos pensamentos estão sendo desperdiçados. A gente não está pensando nada inútil agora, a gente está pensando coisas boas, mas às vezes aquilo não vem na prática. Mas agora é a hora de, ao ter o pensamento, aquilo se realiza. Nós também sentiremos, então, que minha prática é boa. Neste exame, passarei com honra. Vocês deveriam pensar, entrar profundamente, prestar atenção e acumular todos os poderes com seus pensamentos. Om Shanti.